Olá, crianças, olá, famílias. Vamos começar a nossa incrível aventura. Como é maravilhoso aprender, né? Que aventura boa. Então, vamos lá. Essa é a letra J. O som da letra J é J. Então, vamos ler a família silábica da letra J. J, A, já. J, E, G. J, I, Gi. J, O, Jó. J, U, Ju. J, An, U, Jão. Essa é a letra L. O som da letra L é L. Então, vamos ler a família silábica da letra L. Vocês estão vendo que a tia está falando o som com intensidade? A gente não precisa ter pressa para falar os sons. Pode falar os sons devagar. L, A, lá. L, E, lé. L, I, li. L, O, ló. L, U, lu. L, An, U, lão. Essa é a letra M. O som da letra M é Perdão. Marcar direito. A, ma. É, me. I, mi. O, mo. U, mu. An, u, mão. Essa é a letra N. O som da letra N é Agora vamos ler a família silábica da letra N. A, na. É, né. I, ni. O, no. U, nu. An, u, não. Essa é a letra P. O som da letra P é P. P, A, pá. P, E, pé. P, I, pi. P, O, pó. P, U, pu. P, An, U, pão. E essa é a nossa letra da semana. É a letra X. O som da letra X é X. O barulho da chuva. X, A, chá. X, E, xé. X, I, xi. X, O, xó. X, U, chu. X, An, U, chão. Agora vamos às palavras. Família, não esqueça de mostrar a criança. P, E, I, X, I, peixe. L, U, X, U, luxo. X, E, A, Xena. Bem aqui, a letra N, ela está bem pertinho da vogal E. Então, aqui produz um som nasal, que é um som produzido como se fosse pelo nariz. Então, sempre que tem a letra N ou a letra M, depois de uma vogal, vai produzir esse som nasal. É, mexer. Então, tem a letra R no final, então o som vai ficar bem forte. P, A, I, X, An, U, paixão. L, I, X, U, lixo.
Agora, crianças, é com vocês.